Catarina Carolina Vodka e Chesa. Ora, muito obrigado. Que bonito momento. Ora, vamos então falar aqui com as protagonistas. Então, como é que isto correu? Chesa, como é que isto, Vodka, como é que isto correu? Correu bem, pois isto correu bem. Dá-me um beijinho, correu bem. Rui! Estou rendido. O que eu tinha gostado menos numa prestação... Hoje acho que se juntam o melhor de dois mundos. Um mundo emotivo, aliado a uma história de brincadeira, onde os truques são mostrados, no fundo, como uma relação de brincadeira. Portanto, gosto muito desta perspectiva da relação homem-animal, que faz todo sentido. Pedrinho e Manel, que estão em casa a ver-me, um destes eu quero. Muito bem. Manuel. Tens razão. Falar com o público. Qual é a Chesa e qual é a Vodka? Chesa e Vodka. Aquela é que... A Chesa é que é a cadela amoinante. Para já temos a registar que o Tocha está com pulgas. Ele acabou de explicar. Pois. Bem, eu achei a atuação engraçada, não mesmo propriamente pelas habilidades da Chesa e da Vodka. Achei, pronto, enfim, a gente já viu muita coisa destas aí no circo, os cãezinhos a fazer habilidades. Não achei que fosse uma coisa do outro mundo, mas foi uma atuação engraçada. Quem, as cadelas ou as donas? Ainda não fui. Os quatro. Agora, esta cadela aqui, esta é mais moinante, gosta mais de passear e tal, faz mais o que lhe dá na real gana, a outra é mais disciplinada. Enfim, pronto, foi agradável. Eu acho que foi um privilégio ter um número destes num programa como este, acho que é muito importante e de facto estamos todos muito agradecidos. Sofia? Acho que estão as quatro de parabéns. Acho que é muito bonito ver a história ser contada à nossa frente. Uma história de amizade, de cumplicidade. Depois adorei a escolha da música de Orion Tirsen, a banda sonora da Amélie. Foi muito bem escolhida para enriquecer ainda mais a história que estava a ser contada. Elas estão mais obedientes do que o que estavam nas audições. É por isso, parabéns pela evolução. Nós trabalhámos mais. Parabéns.
Pedro Tocha está um mar de lágrimas, emocionado. O teu cão já consegue fazer alguma coisa disto ou não, Tochas? Não, não, mas hoje eles ficaram acordados até mais tarde para ver este Tochas, número. O Mike consegue rebolar. Deixo... O Mike consegue rebolar. Mas isso eu também consigo. É verdade, isso também consigo. Não, então, nada, olha, a próxima vez fazes tu o número, não é, Marco? Ah, salta, Marco. Olha, olha. Opa, foi um número muito bem conseguido. Não sei se vão passar à final ou não, mas... que me encheram o coração de ternura e de carinho. Eu adoro ver este número. Não sei se é bom ou não. Eu curto boés, ver cães a brincar. Eu acho um belíssimo momento. Se quer levar as Dance My Dog à final, ponha tudo a votar, até mesmo o seu cão. Porque não? 760, 100, 808. Exatamente, 760, 100, 808. Dance My Dog. Obrigado.